cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles dimas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Após suas coins, ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Não, eu fiquei pra trás. Tô na frente aqui, amigão. Tô na frente do negócio aqui, amigão. Tem muito bicho, cara. Meu Deus do céu, cara. Vocês são... Mano, vai tomar no cu, meu irmão. Já não queria caçar... Mano, posso ver. Um bando de gente ruim, velho. Mano do céu, cara. Mano do céu, velho. Mano do céu, cara. Fico pra trás pra ajudar essa porra que não sabe jogar, cara. Vai tomar no cu, cara. Vai morrer agora. Ó, abre em mim, abre em mim, abre em mim. Abre em mim. Pô, não consigo bater, mano, que é muito combo. Pô, o que que era fuja? Não foi, mano. Eu não renovei o... Mano, que porra foi essa, velho? Vem aqui na fibra, vem aqui que eles estão batendo, vem. Vem me dar shield, vem me dar shield. Meu boneco bateu um food do nada, mano. Ah, mano, meu Deus, velho. Cara, o ringue não sobe, mano. Que porra foi essa do jeito que eu morri, velho? Ô, galera, vocês também dão muito mole, hein, velho. Eu tô falando pra vocês pelo sul direita, não vem ninguém na minha tela, mano. Meu Deus, cara, coitado, velho. Mata ele, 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 mata ele. Eles integrou tudo, eu acho. Eles integrou tudo. Vai pra direita, vai pra direita. Vai pra direita, ele pode ter escondido o set dele, tá, galera? Vamos procurar na sede direita, vamos procurar. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 88 a 29. Ah, eu acho que, tipo, é um placar consideravelmente empatado, né? Porque, tipo, ó, vê quanto... Me respeita, mano. O famoso na tanque de vibra, mano. Eu tô sempre um passo à frente, mano. O que que muda, tá ligado? Não muda nada, é só o jogo, irmão. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe we can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Vocês viram que eu não falei nada do hino que eu respeitei o hino, né? Mas os ladrões de GB não mostram o histórico, tá ligado, mano? Os caras são tudo ladrão safado, velho. Ao invés de mostrar o histórico, os caras ficam calados, não faz porra nenhuma, tá ligado, mano? Tudo safado, mano. Eu vou desmutar o Tchan aqui também. Os caras não mostram o histórico. O que que custa mostrar o histórico? Não custa nada, pô. Não custa nada, pô. Não, isso aqui não tem não. Pra dropar uma Graves e me mandar 500 TC. Eu dou dois tiques pra quem tiver ativo no chat. Elias, o boss de Vingut vale bastante a pena, não? Ah, Shizui. Olha o que eu dropei de novo. Outro Axe, mentira. Outro Falco Battle Axe, cara. É o sinal, tá ligado? É o sinal. Carai. Caralho, dois Falcon Battle Axe, velho. Menos de... Eu dropei hoje é dia 23, eu dropei dia 20. Já estourou, filho. Já morreu. Ele tá away, caiu o bolete, tô curando, caiu. Caralho, velho. Filha da puta. Não, só toma kick. Mano, eu tentei curar, mas morreu, não tem nada a fazer, velho. Falei, porra. Pelo Brasil! Pelo Brasil!